enchas o nosso coração com a suficiência do teu Filho Jesus. Em nome dele é que nós oramos. Amém. Amém. Capítulo 21 de Gênesis. Nós temos procurado aqui, nesse nosso encontro, estudar a palavra de Deus à luz do que é o Evangelho e do que é religião. E o projeto tem como finalidade desconstruir o modelo da religião. A religião, ela iniciou no capítulo 3 do livro de Gênesis com uma proposta do homem se tornar aceitável diante de Deus pelo que ele faz. São os atos de justiça, as obras humanas, o esforço humano sendo instrumentalizado como moeda de troca. Você faz tais coisas para que Deus possa aceitar você. Nós vimos o primeiro esqueleto deste modelinho com as tangas que os nossos pais fizeram para se cobrir na nudez, para não expor a sua vergonha. Então aquilo é a primeira manifestação de religiosidade do ser humano. Por outro lado, no capítulo 3 de Gênesis também, nós vemos Deus fazendo túnicas de peles de animal e cobrindo a nudez do casal, isto representando o Evangelho. Porque o Evangelho não é o que o homem faz, mas sim o que Deus faz. É por aí que nós vamos ter que aprender a discernir quando é que eu sou religioso e quando é que eu sou evangélico. Mas aqui, quando eu digo evangélico, por favor, entenda, eu não estou falando deste modelo religioso que é denominado de evangélico. Evangelho aqui é a boa notícia de que Deus se importa com gente e que Deus é quem procura e que Deus é quem realiza a obra da salvação das pessoas. Temos procurado mostrar que desde aquele momento estes dois processos eles caminham par e passo. Ora com Caim, representando a conquista, o modelo humano de conseguir ser aceito pelo seu esforço, ora por Abel, que oferece o sacrifício que aponta para Jesus e que faz a nossa aceitação por meio daquilo que Cristo fez. Isso é fundamental. Eu acredito que a grande maioria das pessoas não tem tido a condição de discernir essas duas questões. Eu vivi durante muitos anos dentro do modelo religioso, me esforçando para ser aceito e cansado, pesado, sem nenhuma condição de descanso na minha alma. Foi a misericórdia de Deus que um dia se revelou pela sua palavra e eu comecei a ganhar essa dimensão de que é o Evangelho. O Evangelho é Deus
descendo para encontrar com o homem. Isso tem sido muito benéfico na minha vida e nós temos procurado compartilhar por onde vamos essa realidade. Nós escrevemos um livro que foi escrito no ano 2001, exatamente. Um dos capítulos foi escrito quando eu estava nos Estados Unidos, na época da queda das Torres Gêmeas. Eu estava lá naquela ocasião e eu inclusive faço menção, que é, o título do livro é um pouco assim provocante, que é Religião com a Bandeira do Inferno, mostrando essa diferença nos dois vetores que você vai encontrar, desde Caim e Abel, de Ismael e Isaac, de Esaú e Jacó. Vocês vão ver a religião do mérito e o evangelho da graça. E aí isso vai rolar pelo Novo Testamento, e até se eu for escrever mais um capítulo para esse livro, eu escreveria um entre os dois reis, Saul e Davi. Saul, o modelo da religião, e Davi, o modelo do evangelho. E nós temos no Novo Testamento a figura do irmão mais velho, do pródigo, chamado pródigo, e o irmão mais novo, religião, evangelho, a parábola da vidima, o irmão mais velho e o irmão mais novo, Marta e Maria, Marta, a moça do esforço, Maria, a moça do descanso. Aí, numa pessoa só, nós vemos isso em Saulo e Paulo. Saulo é a própria encarnação da religião. É o homem que luta, que se esforça, que faz tudo. E Paulo é o homem da graça, é o que descansa. E depois, o último é mostrando Adão e Cristo. Adão é o homem que gerou todo esse modelo, e Cristo, o modelo da religião, e Cristo que trouxe o evangelho. Nós temos procurado também seguir aqui nesse nosso caminhar no livro de Gênesis, porque o livro de Gênesis, ele é, como diz o próprio nome, a Gênesis, é a origem. Aqui tem tudo o que a Bíblia aponta. Todos os assuntos da redenção, da criação à redenção, estão contemplados no livro de Gênesis e nos seus personagens. Nós temos visto, caminhadas descendências, a de Caim e a de Sete, depois pós-dilúvio, o que aconteceu, e aí o personagem que a gente tem agora visto é Abrão, que é Abrão e Abraão, que é tipologicamente Abrão, o homem da religião, e Abraão, o homem do evangelho. Trocou a natureza, troca também o nome. E Abrão gerou um filho, Ismael, a carne. E Abraão gerou um filho, Isaac, o Espírito, ou a promessa. São duas realidades que nós entendemos, religião e evangelho, e o esforço e a graça. E hoje nós vamos ver o capítulo 21 de Gênesis, que é o nascimento de Isaac. Nós já vimos lá atrás, no capítulo 18, quando Deus pré-anuncia o nascimento, vimos os desdobramentos disto, vimos
o problema de Abraão, quando trouxe o seu sobrinho, a gente quer sempre ajudar Deus. Parece que Deus não é competente para fazer as coisas. E quando Deus disse, Abraão, sai da tua terra, sai da tua parentela, larga esse povo aí e vai para uma terra que eu te mostrarei. Ele amarrou, ele foi ali lerdamente, saiu de Ur, mas foi para Arã, aí teve que, levou o pai, levou o sobrinho, aí o pai teve que morrer, e aí lá vem ele com o sobrinho de Tiracolo, aí nós já vimos toda aquela caminhada do sobrinho, que é um dos entraves até o dia de hoje. Nós já vimos que o Ló teve dois filhos das suas filhas, e esses filhos geraram dois povos, esses povos, eles estão vigindo até hoje nos cruzamentos, nas, aí desse grupo palestinos, que são os moabitas e os amonitas. E isso tem comprometimento histórico de revolução, de guerras, de revoltas, por causa de certas tendências nossas de querer fazer as coisas de Deus à nossa maneira. É sempre assim. E aqui nós temos o capítulo 21, que ele fala, essa versão diz assim, visitou o Senhor a Sara, e como lhe dissera, esse visitou, eu vou aqui abrir uma das possibilidades, comparecer, estar ali. Evidenciar a sua promessa, uma ideia muito interessante. Eu não, que visitar é assim, visitou e foi embora. Não, ele compareceu naquilo que ele prometeu. Eu estou aqui, eu disse para você, como lhe dissera, e o Senhor cumpriu o que lhe havia prometido. Ele havia prometido que Sara iria ser mãe e que Abraão ia ser pai, quando os dois não podiam. Então, veja bem, o que é evangelho? É Deus fazendo para quem não pode. Amém. Estou na fila. Eu estou também. É Deus dando e fazendo tudo a quem não merece nada e não pode fazer coisa alguma. Isto é, no mínimo, desconcertante para quem tem uma mentalidade de meritocracia, para quem tem uma mentalidade de correspondência. Você ser aprovado sem ter executado nada, isso é contra o sistema do mundo. Mas é isso que é o evangelho. Não é que nós não desempenhemos, é que o nosso desempenho não custa mais nada para ser aceito. Já fomos aceitos. Eu gosto muito da história que Stephen Brown, um pastor, conta da sua filha. Era uma menina muito capaz e ela foi escolhida para estudar numa classe, uma classe de alunos mais avançados, excepcionais, não seria hoje o termo, mas alunos especiais também não, né? Como é que a gente diz assim, alunos superdotados. Ela foi para essa classe de inglês de alunos mais capazes. Mas quando ela viu
O negócio era pesado, muito duro, e ela entrou em pânico. Com um índice de perfeccionismo muito forte, normalmente as pessoas muito capazes, elas são perfeccionistas. E aquela exigência, aquela necessidade de ser, e ela chegou e disse para o pai, depois de ter feito uma semana de estudos na classe, ela chegou para o pai e disse, eu não aguento, eu vou estressar. O pai disse, minha filha, você é capaz. Ela disse, não. E aí ela começou, faz mais uma semana, e na terceira semana ela já estava com os nervos à flor da pele. Então o Stephen resolveu ir com ela até a diretoria da escola, a coordenadora, contou a história, e a menina estava desesperada. E a coordenadora então fez uma proposta para ela bem interessante, que eu gosto desse meio. Ela disse assim, faz o seguinte, Carol, você, a escola, ela dá letras A, B, C, D e E. Os conceitos serão baseados em letras. Ela disse, se você tirar E, você vai ter B. Se você tirar D, você vai ter B. Se você tirar C, você vai ter B. Se você tirar B, você vai ter B. Se você tirar A, você vai ter A. Qualquer coisa menos de B, será B. Ok? Ok. Com quanto vocês acham que ela terminou o curso? Um A. Quando você é aprovado, você se desempenha sem a carência, sem a necessidade de desempenhar para ser aceito, para ser aprovado. Ela deu o melhor. O que eu entendo que a graça faz é isso. Ela nos aprova em Cristo. Mas não é que depois que nós somos aprovados, nós cruzamos os braços. Não. As nossas obras, agora, elas são obras de ações de graça e não obras de justiça. Isso faz uma diferença abismal. Eu sou muito grato a Deus pelo que Ele fez por mim e aceitar eu, o mais indigno dos seres humanos, fui aceito pela graça. Então, o que eu fizer daqui para frente é por ações de graça e não para que eu conquiste alguma coisa. Não são obras de justiça, mas são chamadas boas obras. Você não vai encontrar essa palavra boas obras fora da pessoa de Jesus Cristo em nós. Porque o homem velho não produz boas obras, ele produz obras de justiça própria e não boas obras. Hebreus chama isso de obras mortas. São coisas sem valor. Então, quando ele visitou a Sara, ele veio para dizer assim, olha, você não pode, mas eu posso. Você não é capaz, mas eu sou capaz. E eu posso mudar a sua história. Eu posso fazer uma estéril ser mãe de família. E eu posso fazer um impotente ser pai. Eu posso. E o incrédulo crer. Eu posso fazer com um incrédulo seja crente. Eu posso fazer que o cego veja. Eu posso fazer que o morto ressuscite. Todos esses termos são termos de redenção. Que Jesus veio para dar vista aos cegos, para dar vida ao morto, ele veio para fazer a diferença entre o velho sistema e o novo sistema, o novo pacto.
Sara concebeu, o verso 2, e deu à luz um filho a Abraão na sua velhice. É bom que a Bíblia vá dizendo isso assim. No tempo determinado de que Deus lhe falara. Eu gosto desses detalhes da Bíblia. Por quê? Deus, antes de fazer uma coisa, ele costuma profetizar, prever, estabelecer, para não haver nenhuma surpresa. Ele é muito detalhista. E ele disse, olha, quando Sara riu a primeira vez, que ela riu da incredulidade. Ela riu porque, puxa vida, eu borococheia, não é? Sem condições, meu marido borocochou, sem condições. O senhor agora vem dizer que nós vamos ter paz. Pois é, o evangelho não conta com a sua capacidade, porque senão não seria graça. Não seria graça. Alguém que estava muito irritada com essa pregação disse, mas eu tenho que fazer alguma coisa. Ele disse, o que Lázaro fez para ressuscitar? E ela ficou embasbacada. Eu disse, o que Lázaro fez para ressuscitar? Ela não achava. Morreu. Pois é, está morto. A única coisa que ele fez para ressuscitar é estar morto. Ele vos deu vida estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Pela sua palavra, Deus disse, Sara, você vai ser mãe. E Deus promete e Deus cumpre o que promete. Uma das coisas que Deus nunca vai é para o Serasa. Ele não tem jeito de você colocar ele num... Você e eu podemos discutir, debater, brigar, fazer o que quiser. Mas ele é fiel e ele promete e ele cumpre o que promete. Ao filho que lhe nasceu, que Sara lhe dera a luz, pôs Abraão o nome de Isaac. Esse é um nomezinho bem interessante. Você tem um filho que você vai chamar pela vida toda. Olha, esse filho é riso. Esse filho é uma espécie de piada. Contentamento. Mas você vai sempre rir olhando para ele. Toda vez que você olhar para Ismael, você vai ver a desobediência, vai ver a carne, vai ver... Tanto é que mais tarde você vai ver que a Sara quer que o Ismael vá embora. E toda vez que você olhar para o Isaac, você vai dizer assim, puxa, que Deus é esse? Que Deus é esse? Que quando a gente não podia, ele disse, vocês vão ser pais. A gente não tinha nenhuma esperança. Ele veio, Isaac. Abraão circuncidou seu filho Isaac quando este era de 8 dias, segundo Deus lhe havia ordenado. Eu gosto também dessa ideia de oitavo dia. Oitavo dia. Segundo os estudiosos, o oitavo dia é quando você tem a maior imunidade do seu corpo. É quando você está no auge. Dali para frente cai o processo imunológico. Mas o oitavo dia,
é o primeiro dia da segunda semana. Porque a história da redenção e a história da criação, elas estão divididas. A história da criação é há 7 dias com um descanso. 6 dias trabalharás e no sétimo descansarás. O oitavo dia é o primeiro dia da nova semana. Está entendendo o raciocínio ou não? Então, se eu tenho uma semana, semana da criação, ela termina no sétimo dia, que é o descanso. O primeiro dia da segunda semana, que aí vamos chamar a semana da redenção, é o primeiro dia, que é o domingo da ressurreição. É a circuncisão da carne. É quando a carne perde a sua força e agora o homem espiritual nasce. Eu gosto dessa ideia porque ela me chama a atenção para a obra de Cristo que estava apontando para o descanso no princípio da semana. Ou seja, na semana da criação você tem que trabalhar para descansar. Na semana da redenção você tem que descansar para trabalhar. Mudou o paradigma. Prestou atenção ou não? Deu para entender? Que por causa do pecado, nós trabalhamos para descansar. Por causa da salvação, nós descansamos para trabalhar. A semana da redenção começa no descanso. Depois que toda a obra está completa. Completa. Você descansa. E você descansa para trabalhar por ações de graças. E não para trabalhar para descansar. Porque na semana do pecado, eu tenho que trabalhar para descansar. Na semana da redenção, eu tenho que descansar para trabalhar. O trabalho, né? Ação de graças. Prazer. Privilégio. Pô, vou dizer isso aqui, porque eu quero bater muito isso na igreja, que às vezes a gente diz assim, ah, eu tenho um voluntariado lá na igreja. Que voluntariado você tem, criatura? Onde é que voluntariado você pode ter? No Rotary, no Lions, lá na escola, no reino de Deus, voluntariado? Onde você viu isso? Você é comissionado. Você tem uma missão, mas essa missão não é missão de obrigatoriedade. É missão de prazer, de alegria, de poder ser usado. Também vou corrigir isso, estou corrigindo a minha mente. Eu sirvo ao Senhor, não. Eu sou usado por meu Senhor. Ele se serve em me servir. Em me usar para o seu serviço. Ou seja, ser comissionado em qualquer lugar. Em o filho do qualquer Senhor, em qualquer lugar. Até no Rotary. Se estiver lá, sim, é comissionado. Sim, comissionado. Mas veja bem, como cristão, você pode ter. No reino de Deus, você não é voluntário. No reino do mundo, você pode ser voluntário. No reino de Deus você é comissionado, você tem uma missão, e essa missão também não é por obrigatoriedade, é por prazer, é por alegria. E é isso que a gente vai ver aqui. Abraão circuncidou o seu filho quando este era da idade de 8 anos, segundo lhe havia ordenado. Tinha Abraão 100 anos quando lhe nasceu Isaque, seu filho. E disse Sara, Deus me deu motivo de riso. E todo aquele que ouvir isso irá rir-se juntamente comigo. E acrescentou, quem teria dito a Abraão
que Sara amamentaria um filho, pois na sua velhice lhe dei um filho. Olha que texto mais precioso. Deus me deu motivo de riso, de risada. Deus me deu motivos de alegria. Deus me deu motivo de alegria. Preste atenção o que é graça. Deus me deu motivo de alegria. Quando Jesus nasceu, gente, oh, coisa boa esse negócio aí, Zé. Vamos fazer sempre. Quando Jesus nasceu, os anjos fizeram lá um jogral nas alturas, e aí eles disseram: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, cuidado com essa tradução, a quem ele quer bem, não é de boa vontade, não. Isso aí foi invenção que puseram, e quem defendeu muito isto no Brasil chamava-se Alziru Zarur. Não é homens de boa vontade, porque os homens nunca têm boa vontade para Deus. A vontade dos homens é conquistada pela vontade de Deus. É Deus que conquista a nossa vontade. Eu não o queria, mas ele me quis. Como aquele católico da Idade Média disse muito bem: eu jamais te quereria se tu mesmo não me quisesse. E de tanto tu me quereres, eu acabei te querendo um pouco. Foi o teu, eu sei lá quem foi essa criatura, porque até o livro é chamado A Nuvem do Desconhecido, é livro de um autor desconhecido. Ele descreve como é A Nuvem do Desconhecido. Ele chama Deus de o Eterno Abscondictum, o eternamente escondido, que você jamais poderá decifrá-lo ou interpretá-lo, porque ele será o eternamente abscondictum, desconhecido e incognoscível. Você não poderá conhecê-lo em sua profundidade. Eu não iria querer se ele não tivesse me querido. Mas como ele me quis, ele me fez, ele fez com que a minha vontade, que não o queria, o quisesse. Ainda que eu o tenha querido inicialmente de má vontade, mas por sua vontade boa, ele fez com que a minha vontade má se tornasse uma vontade inconsiderável, até que ela vá crescendo em querer cada vez mais a ele. Aqui nessa parte de 1 a 7 nós vemos as alegrias da família. Deus cumpriu suas promessas segundo sua agenda e não falhou. Deus tem uma agenda para cada um de nós. Essa agenda é chamada de Kairos, não de Cronos. Muitas vezes, para chegarmos ao ponto desta alegria, nós temos que passar por alguns vales de tristeza. É necessário até mesmo para que avaliemos o significado da alegria. Eu tenho visto que as pessoas que não
passam por certas, pelo vale da sombra da morte, que é um vale apertado que havia em Israel, onde a ovelha tinha que atravessar aquela garganta escura, e os lobos normalmente se postavam em certos locais para pegá-los. A ovelha trêmula, ela ia, sabe, preocupada, e ela sentia o cheiro. E o salmista pegou essa figura e disse assim: ainda que eu ande pelo vale sombrio, onde a morte espreita, eu não temerei mal algum. Por quê? Porque eu tenho um pastor que está comigo. E ele tem vara e tem cajado. E na sua presença eu estou seguro. Isto é tremendo. Pelo menos para mim, quando eu passo pelos meus vales sombrios e estreitos, eu sempre levanto a cabeça para escutar o batido do cajado do meu pastor. Nunca te deixarei, jamais te abandonarei. Isso me dá muita segurança. O vale está duro, as dificuldades estão duras, os problemas são cruciais, eu estou desesperado sem ver, o sol está escuro, mas o pastor está ali. E sabe o que vem depois do vale da sombra da morte? Não temerei mal algum, porque tu estás comigo, tua vara e teu cajado me consolam. Mesa, tu preparas uma mesa com a presença dos meus adversários. Isso, que banquete é esse, Senhor? Pois é, eu vou trazer os seus inimigos para comer com você. Algumas versões dizem na presença dos meus adversários. Eu gosto desta versão que diz, com a presença dos meus adversários. Porque eu, um pastor desse, até o lobo pode sentar na mesa. Porque ele é suficientemente poderoso para fechar a boca do lobo. Ele tem todo o poder. Eu não preciso agora ficar aí tremendo. E aí eu vou valorizar muito mais ter passado pelo vale sombrio neste banquete de alegria. Unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Que é isto, cristãos? Você não está celebrando a sua redenção? Hoje à tarde eu atendi uma pessoa que está sob a nuvem escura do sofrimento. E a vitimização estava plantada. E eu estive ali escutando por uns 40 minutos e aquilo era um negócio que não pega o carro quando está afogado. Não há jeito do negócio pegar. Mas de repente ela disse duas palavras. Disse assim, eu tenho inveja daquelas pessoas, eu tenho ciúme. E eu comecei a bater palma. E eu, por que você está batendo palma? Eu disse, porque saiu a casca.
Sabe o que que você sofre? Chama, a sua doença chama-se justiça própria. Eu sou o centro do universo. O mundo gravita em torno da minha pessoa. Disse, quando o Senhor me levou a estudar o capítulo 48 de Jeremias, que é um capítulo que fala de Moabe, e Moabe é o filho do incesto, Moabe e Amon. Moabe é o filho do incesto do sobrinho de Ló, de Jó, de Abraão, Ló, com a sua filha mais velha. E a Bíblia diz que Moabe é um vinho que permaneceu nas borras das suas fezes, que não foi trasfegado de vasilha para vasilha. Aí eu disse, você está entendendo? Ela disse, não estou. Depois eu vou explicar isso aqui. Para fazer vinho, essa é uma linguagem de vinho antiga. Hoje tem máquinas especiais para fazer. A pessoa tinha que colher o vinho, colocar numa tina, num lagar, e a uva e pisar com os pés, pisar na cabeça da uva, esmagá-la. E ela, então, para não quebrar o grão, porque o grão, se quebrar, ele vai estragar, tem que ser com os pés. Mesmo que tenha chulé, não tem problema, vai esmagar. E depois, o que que acontece? Aquela casca fica lá dentro, embaixo, e os caroços ficam lá embaixo, e começa o processo da fermentação. Na hora que começa o processo da fermentação, as cascas sobem. E os caroços sobem. E aí, se você não tira isso aqui, vira vinagre. Uhum. Você tem que tirar, passar uma peneira e arrancar aquilo. E aí começar o processo de trasfegar. O que é trasfegar? É pegar dessa vasilha e botar nesta vasilha, até mexer com a decantação que ficou no fundo, e deixa e trasfega. Aí pega dessa vasilha para outra vasilha e trasfega, até que o vinho, a maior quantidade de borra, seja eliminada. E diz que Moabe ficou nas fezes, nas borras da sua carne. Não foi para o deserto, não passou pelo sofrimento, não passou pela dor, não vai virar vinho de qualidade. Vinho na Bíblia é sinal, é símbolo de alegria. Não é vinho bebível. Tá ruim o vinho. É só borra. Tem gente que você não pode conviver com ela, porque ela tá cheia de borra. Tá cheio de amargura, de mau humor, de ressentimento, de tristeza. Por quê? Porque ela é vítima das circunstâncias da vida. Ela não foi liberta. E aí eu bati palmas e disse, aleluia, você acabou de colocar duas cascas para fora. Tem salvação para você, menina. Tem salvação para você. Tem jeito de Deus limpar esse negócio aí, trasfegar você. Porque foi que disse que sofrimento é sinal de abandono. E foi que disse isso. Então, aqui nós temos uma agenda de Deus, que não é uma agenda cronológica, é uma agenda kairiológica. Deixa eu tentar explicar isso aqui. Hoje eu gastei um tempo para falar isso com um outro grupo. O pessegueiro, ele quando flora, ele flora num dia só, uma vez só. Todas as flores abrem de uma vez só.
Mas os pêssegos não amadurecem todos de uma vez só. Entre o primeiro amadurecer e o último, pode levar 4 meses. Por quê? Se não foram todos brotados num dia só? Por quê? Porque alguns estão mais escondidinhos debaixo da sombra, outros estão mais do lado de fora, no sol. Aqueles que estão mais do lado de fora amadurecem primeiro. Uns estão mais em cima, outros estão mais embaixo. Os que estão mais embaixo amadurecem primeiro. Então, tem toda uma relação de terra e sol, de dentro e fora, que vai fazer com que o cronos das flores se torne em diferentes kairós do amadurecimento. Deus tem uma agenda pessoal para você e para mim. A sua agenda não é igual à minha e a minha agenda não é igual à sua. Ele vai trabalhar conosco de acordo com nossas histórias e de acordo com a sua graça em nossas vidas. Então, às vezes a gente diz, oh, mas eu estou apressado que a coisa aconteça porque eu não estou aguentando mais. Vai demorar mais. Vai demorar mais, porque você, ao invés de estar fazendo a celebração da noite, você está simplesmente se metendo na noite escura, como se fosse uma tenebrosa, como disse Tenebrae facta sunt, umas trevas horríveis que tomaram conta de nossa vida e agora não tem para onde sair. Quem foi que disse? O vale da sombra da morte, o pastor está junto. E ele não vai nos deixar. Agora a Sara tem um riso diferente do primeiro riso. O primeiro riso dela foi um riso de dúvida, de incredulidade, um riso sarcástico, irônico, um riso atrás da cortina. Agora não, ela escancara um riso aberto, sincero, não escondido, não cético. Não, é verdade que ele veio, é verdade, é verdade. O nome Isaac significa este privilégio de ter um Deus bem-humorado. Um Deus que faz com que o rapaz trouxesse alegria a um casal idoso e sem esperança. Através dele, a alegria veio ao mundo. Todas as vezes que eu ouço esse nome Isaac, eu penso, que coisa, né, Deus? O Senhor surpreende a gente. Não tem esperança, está tudo acabado, mas o Senhor é o mesmo. Deus faz tudo bonito em seu tempo. Queria que você visse aí Eclesiastes 3:11. Diz assim, tudo fez Deus formoso no seu devido tempo. Também pôs a eternidade no coração do homem, sem que este possa descobrir as obras que Deus fez, desde o princípio até o fim. Deus fez tudo bonito, formoso, no seu devido tempo. Ele faz com que aquilo que aparentemente é impossível se torne realmente possível. Eu gosto daquela versão que diz a versão que nós conhecemos é
todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Essa é a versão que nós normalmente conhecemos. Mas há uma versão siríaca, da Bíblia siríaca, que diz: Deus faz com que todas as coisas cooperem para o bem daqueles que o amam. Não é que todas as coisas são fáceis, são agradáveis, são boas. Mas Deus faz com que todas essas coisas contribuam, cooperem para o bem daqueles que o amam. Eu voltaria a dizer para vocês que é preciso nós avaliarmos o quão alegres somos por causa da redenção. Eu não estou dizendo o quão isentos de tribulações somos, mas o quão alegre em meio às tribulações. Ontem, no WhatsApp da nossa família, tem uma grande família, tem os nossos, os deles, os outros, então faz uma multidão de gente dos Estados Unidos para Brasil, para a Europa, faz uma mistura de gente. A minha sobrinha, que é casada com um diplomata, foi assaltada no Pier 21 de Brasília. Brasília também tem pier. No Pier 21, por uns pivetes. E foi aquela agonia, porque a neném delas, que é o xodó, o meu sobrinho já casou meio velho e filho. É o caçula do Hélio. E ele, né, estava lá, assim, preocupado, a menina assistiu aquele assalto todo, levaram o carro, levaram telefone, bolsa, as coisas, e tal. E eu mandei um WhatsApp para eles, dizendo sobre: esse mundo é assim mesmo. Nós não vamos, ainda mais Brasília, não é? Onde os chefes do poder dão exemplo aos pivetes. E não é de se esperar outra coisa nesse país. Mas nós precisávamos ter a consciência de que Deus não está fora do controle. E apesar de toda aquela tempestade, nós podemos celebrar, porque Deus havia protegido, guardado ela e a filha e tal. Não estou dizendo que nós seremos vacinados contra tribulações desse mundo. Jesus, pelo menos, foi muito categórico em dizer: olha, eu vou lá para a casa de meu pai, lá eu garanto para vocês que o negócio vai ser bom. Lá eu vou preparar um bocado de flat, lá na casa do meu pai, eu vou, e depois que eu terminar de preparar, eu venho buscar vocês. Mas eu quero dizer para vocês: não se turbe o coração de vocês aqui, nem se atemorize. Vocês vão passar por muitas tribulações, mas tenham bom ânimo. Eu venci o mundo. A minha vitória vai garantir a vitória de vocês. Vocês vão ter, muitas vezes, o leão, vocês vão ter que dormir. Aí eu disse para minha sobrinha: filha, vai dormir igual Daniel hoje. Você vai dormir na cova dos leões, lembrando daqueles pivetes que lhe apavoraram. Às vezes a gente dorme bem com os leões na cova, mas o Senhor está junto. Quando Dario bateu na porta e disse: Daniel, Daniel, dar-se-á o caso
do teu Deus ter enviado o anjo para te guardar? Daniel: oh, salve rei, meu senhor, eu aqui estou com a turba faminta, mas o senhor me protegeu porque não viu culpa em mim. Que noite bem abençoada. Eu fiquei pensando, na minha imaginação, o leão chegou perto de Daniel e começou a lamber as mãos de Daniel. Daniel passando a mão na juba dos leões, porque eles estavam mansinhos. Porque eles estavam mansinhos? Porque o Deus Todo-Poderoso está nesse negócio. E no outro dia, quando ele tira, mal jogam os inimigos de Daniel, já diz a Bíblia que no espaço os leões já tragavam os caras. Ah, quem bem faz para si é, quem mal faz para si é. Lá vai o velho ditado. E você tem admirado, ou usufruído, melhor, a alegria da sua redenção em meio às fornalhas acesas, ou em meio aos leões ferozes, ou no meio das tribulações e da angústia? Você tem feito festa, ou só tem resmungado e chorado e criticado? Seria interessante. A Sara agora estava rindo de alegria. Eu vou parar por aqui. A coisa é interessante. Ela diz assim: e Deus, disse Sara, Deus me deu motivo de riso. E todo aquele que ouvir isso vai rir-se juntamente comigo. Eu estou rindo juntamente com Sara do impossível. Eu estou rindo do que não pode acontecer. Eu tenho certeza, meus queridos, que Deus, ele, quando permite certas coisas acontecerem em nossas vidas, é por um propósito muito além do que nós imaginamos. É um propósito de dependência, de confiança, de esperar nele. Na próxima vez que o Senhor nos trouxer aqui, espero que seja na terça-feira que vem, que eu viajo quinta-feira para Argentina, mas volto no domingo sem voltar. Que triste. Que triste. Mas eu vou pedir para vocês, um de vocês que ia votar no outro candidato, na outra candidata, vota no outro candidato. Faça o favor de votar no candidato que não seja... O primeiro, vê se vocês conquistam os votos para mim, porque eu não posso fazer. E juntem as forças. Juntem as forças e votem, porque... Ah, uma sugestão que está sendo levantada ali. Louvado seja Deus.